Pessoal, estamos aqui em Vitória. Estamos aqui no coração de Victoria, né? A gente está na frente do prédio da Assembleia Legislativa do governo de BC, né? E agora a gente vai fazer um tour, que é um tour de graça aí dentro, um tour guiado. Então eu cheguei um pouquinho mais cedo, peguei os tickets. Então eles fazem o tour das 9h20 até as 4h20, a gente pegou o das 10h20. E a gente vai conhecer o prédio por dentro, né? Ouvir as explicações, o que acontece aí dentro, como é que funciona. E a gente acha importante mostrar para as crianças, né? Também como é que funciona a política do país, né? Onde é que se tomam as decisões. Então, é por isso que a gente quer fazer esse tour aqui dentro. Vamos lá que vai, daqui a pouco já vai começar. Estão havendo alguns protestos aqui, depois a gente vai fazer um vídeo específico sobre isso, tá? Talvez até a gente faça no nosso outro canal, o Canadá Diário, mas a gente vai fazer um vídeo específico sobre esse tema. Estamos preparando esse material aí, mas de qualquer jeito a gente vai falar em detalhes depois. Bom, vamos lá que está quase na hora do nosso tour. Eu não sei se dá para filmar, vou tentar filmar, né? Vamos ver se a gente consegue. So this card is representing Her Majesty, Queen Elizabeth II. Because here is where the 87 members of Legislative Assembly, we call them the MLA, they sit together and debate bills. These four entrances, they are used by other members of Legislative Assembly. Because the speaker will be using this entrance. Vocês estão tendo uma visão privilegiada, que eu coloquei a câmera dentro. Olha aí, pessoal. I am Francis Mawson Rettenbury. I am British Columbia's architect, ladies and gentlemen, and what a thorough pleasure it is, firstly, for you to meet me. We must not let a few shortcomings distract us from what is so clearly a glorious achievement. You know, I look at these buildings very often, and as I do, along indeed, with two of the other great structures on the inner harbor that are my achievements, the Empress Hotel and the steamship terminals. I know, aren't I special? No, ladies and gentlemen, I look at these structures and I am filled with awe, you know. I am simply taken aback, it even, sir. Genial, ele era o arquiteto que projetou esse prédio e também o Hotel Empress e o Steamship Terminal. E ele tinha 25 anos quando ele projetou esse prédio, imagina. Só que ele teve, assim, depois ele foi execrado pela população, teve que ser exilado porque foi um escândalo na época. Ele teve um caso com uma moça muito mais jovem e depois ele foi assassinado. Nossa. Genial, mas é genial a história. Porque tudo em latim era aqui. Ah, ela é tudo em latim, como é parecido com português, é. Tá vendo? O latim é parecido com português, tá vendo? Olha lá, várias palavras parecidas. Várias palavras exatamente as mesmas. Algumas são exatamente as mesmas. Tem uma são homenagens às rainhas, né? Aquela janela ali é uma homenagem ao jubileu de ouro da rainha Vitória e a outra janela é uma homenagem ao jubileu de ouro da rainha Elizabeth.
Essas flores são as flores que estão lá. Ah, verdade. Ah, tem um joguinho aqui, né? Eles já acharam todas. Olha aí, acharam todas, é um joguinho que tem que achar os objetos. É. Vai lá. Então aqui, na verdade, é o salão de honra, né? Hall of Honor da rainha. E aí essas homenagens. Mas o interessante é eles falaram que aquela janela, ela não cabe ali, tá vendo? Que ela é uma janela redonda. Na verdade, ela foi projetada para ficar em outra parte do prédio. Então eles guardaram a janela e esqueceram lá por 60 anos. Nossa! E aí quando acharam, finalmente, eles colocaram, encaixaram ali como display, né? Mas não é o lugar dela, digamos assim. É ter uma janela por fora, né? Na verdade. É. Acabamos de sair aqui do tour. Olha lá, olha quem fez o tour também, ó. Pessoal aqui, brasileiro. A gente encontra brasileiro em todo lugar. Olha aí. E aí, gostaram? Bom demais, bom demais. Gostaram? Todo mundo gostou? Sim, eu gostei. Olha aí. Foi bem divertido, né? Porque foi informativo, né? A parte da moça. E depois também foi super teatral, né? A hora que chegou o rapaz interpretando o arquiteto do prédio, assim, né? Genial. Foi bem legal. Eu acho que demorou demais a parte do arquiteto lá, acabou ficando muito longa. Mas ficou legal. Foi divertido. Foi divertido, foi divertido. Muito bom. A criançada acabou de fazer o puzzle aqui, o joguinho, pra ganhar um prêmio aqui, ó. Vamos ver qual que vai ser o prêmio. Aqueles... Mostra o prêmio aí, Lolo. It was very good. It was funny, we were smiling at the time, but you can, yeah, you cannot see it. I was grimacing horribly. I was even trying to take the picture and I was, I don't know why I'm smiling. Because I cannot see. So I have to go like this. But clearly the camera to see through all things in this young lady's camera, that camera is larger than you are. That's a very, you must be a professional photographer, I imagine. These people have just hired you to come along, yes? O rapaz é muito animado, né? Muito bacana esse rapaz. Estamos agora passeando aqui por Vitória. Aqui é uma estátua, essa estátua da Emily Carr, que é uma artista, que muito famosa, inclusive, uma artista, e ela era aqui da região. Vamos lá, a gente está agora chegando nesse hotel, luxuosíssimo hotel. Vamos conhecer, é tipo um castelo mesmo, é um negócio incrível. Extremamente luxuoso, inclusive para ficar hospedado nele custou uma fortuna. Fabiana sabe, daqui a pouco eu vou perguntar para ela, vocês vão cair para trás. Fabiana sabe que acho que uma amiga dela não tinha outro lugar para ficar, acabou ficando, tendo que ficar nesse hotel. Coitada, gastou uma fortuna incalculável. Mas vamos lá. Fá, quanto que é esse hotel que a tua amiga ficou, tava falando aqui no vídeo? Quanto que foi que ela gastou? A minha ficou porque não tinha outro lugar e o marido dela precisava trabalhar e custou $700 a noite, mas num quartinho assim, o mais simplesinho. Eita! Foi $700. $700, meus queridos. Olha aquela torre lá no fundo. Eu quero ficar naquela torre, imagina quanto custa. Mas é chique, hein, Fá? É chique. É, como chama esse hotel mesmo? The Empress, é a Imperatriz. Imperatriz. É o hotel mais imponente aqui de Vancouver, né? Pois é. Vamos dar uma olhada. É muito chique aqui, hein, Fá? Chiquérrimo. Eu acho que nem é o lobby principal esse. É, na verdade, acho que não é o lobby principal esse. O lobby principal fica daquele lado. Esse daqui, acho que é uma parte mais moderna mesmo. Muito bonito, hein? Bem legal. Não, não é assim. Eu tava esperando mais. O fantasma da expectativa pegou a Fabiana. Não, mas na verdade, é que é exatamente isso. Essa parte ela é mais nova, né? É, ela é mais nova. Não é a parte clássica, não tá aqui. Se a gente fosse cara de pau, a gente entrava lá, né? Quer ser cara de pau? Não, aquela parte do restaurante. Ah, é? Ah, tá. Então, é isso. Fantasma da expectativa atacou a Fabiana aqui. Ela achou chinfrinho. Ela... Não, chinfrinho. Vou falar uma coisa pra vocês. Ah, então aqui é o restaurante. Nossa.
O rapaz está hospedado nesse hotel, pagando 700 pau a diária, e trouxe um caiaque velho aqui. O 700 pau, esse caiaque não vale nenhuma diária desse hotel. Só pra ter uma ideia, falar uma coisa. Tá vendo? Aqui provavelmente devia ser a entrada anteriormente. É, então, a entrada que eu sabia era aqui. Eu acho que a gente já entrou da outra vez que a gente veio. A gente entrou por aqui, sim. Se eu não me engano. Ali parece a entrada no restaurante. É. Talvez, porque aqui é o restaurante. Aqui o pessoal tá tomando uma aí. Pois é. Aqui é a Imperatriz. É. Vamos atravessar aqui, é o trem que vai ali pra Marina. Aqui é lindo demais, né? Ah, essa cidade é muito bonita, né? Esse pedaço aqui é maravilhoso. É muito Mas bom. Eu fiquei impressionada de saber que foi um rapaz de 25 anos que projetou o prédio da Assembleia e também esse hotel, né? Sim. O que, 25 anos depois ele foi execrado, né, publicamente. Ele... É que assim, o rapaz estava muito dramático contando a história. Ele é uma figuraça, eu gostei muito do cara. Entender. Vou atravessar aqui. Esse aqui é um marco aqui, falando do primeiro, não o primeiro, tá? O primeiro europeu que chegou aqui, que foi o Capitão James Cook. O Capitão James Cook chegou aqui, quer ver? Acho que isso daqui é quando ele nasceu, né? Nasceu e morte. É. Não, não fala quando ele chegou. Março de 1778. Olha aí. O Jaime Cozinheiro chegou aqui. Nossa, então ele chegou e morreu logo em seguida, né? Pois é. Deve ter tido muito esborne aqui. Tiraram a estátua de... Ah! Olha só. Olha aqui, pessoal. Ó, this statue was commissioned by the Victoria... Environmental. Olha só, gente, era uma estátua de 1976. Tiraram pessoal, a estátua. Tiraram a estátua. Ele foi, deve ter sido também cancelado, né, o rapaz? Eu não sei exatamente, eu posso estar falando besteira aqui, que eu não sei dessa parte da história aqui. Mas é, realmente era a estátua, ficava aqui. Esse negócio de cancelamento de estátua, a minha opinião é assim, eu acho que realmente não dá pra ovacionar quem não merece. Só que eu acho que as estátuas têm que ir pra museu, né, Fábio? É, provavelmente deve ter sido tirada daqui e colocada em algum lugar, É, né? Espero que tenha ido pra museu. Eu acho que não tem que ficar exposto em lugar público, mas também não tem que ser destruído, não. Tem que ir pra museu e historicamente situar, né, da coisa. Nossa, pessoal, olha que bonito. Peraí. Olha isso, que coisa bonita. Olha que coisa bonita. Mas é lindo demais aqui. Olha. Acompanha com a gente essa visão aqui. Olha isso. É incrível, é incrível. Nossa, Fá. Feio, né? Lugar muito feio, né, Fá? Olha só. Que lugar feio. Feio? Feio, né? O papai tá fazendo ironia. Tô fazendo ironia, Eric. Deixa eu dar um 360 aqui pra vocês verem. Aqui é o hotel chiquérrimo. Vocês estão vendo ele melhor por aqui. Aqui é a estátua do rapaz que foi cancelado. Aqui a princesa, ó. Vocês estão vendo? Olha lá, é uma princesa. Aqui é a estátua. Ah, a estátua de uma princesa, olha aí. Boa, bonita princesa. Olha a carinha da princesa. Olha que princesa mais linda. Boa estátua da princesa. Muito bom. O que mais? Vamos dar mais uma geral aqui. Essa princesa mais amorzinho. Deixa eu perguntar uma coisa pra princesa aqui. Você tá gostando, Lolo? Tá, ah, não pode falar porque estátua não fala. Eu falo. Falou. Ah, agora falou. Você tá gostando, amor? Sim. Tá muito legal aqui? Sim. Amor. E agora, ó. Tô mandando aqui na parte de baixo. Que é o passeio aqui da em frente ao mar. Muito bonito. Muito bonito. Ah, aqui o pessoal vendendo arte, ó. Bem legal. Vamos seguir o passeio. Eu vou tentar depois. Eu ainda não fiz, mas eu vou tentar fazer depois um vídeo aqui pro nosso outro canal. Nosso canal de tour virtual aqui. Fazendo um passeio por aqui. Sem corte aqui pra vocês acompanharem com a gente. Por enquanto a gente tá com a turma toda aqui. Ó. Welcome to Victoria in Flores. Olha lá.
Por isso que chama Victoria, da Queen Victoria. Ah, Rainha Vitória. Muito bom. Peraí, ela foi fundada, será que a cidade, quando tinha rainha, é isso? No período da Rainha Vitória? Na verdade, quando a Rainha Vitória era rainha. Olha aí. É a época vitoriana, né, Tia? Época vitoriana. Ah, por isso que essas construções são vitorianas, né? Olha aí. Esse castelo aí é totalmente vitoriano mesmo, esse hotel aí. É um estilo, né? É um estilo. Bom, demos uma pausa aqui, ó, pra pizza. Pessoal aqui comendo. Depois vamos passear mais. Paramos aqui nesse cenário feio aqui, ó, pra comer. Olha que cenário feio. Muito bom. É isso aí. Daqui a pouco a gente vai passear mais. Só repor as energias aqui, ó, a turma. O que a gente vai conhecer hoje, Fá? Hoje a gente veio num forte muito antigo que fica aqui em Victoria. E o nome é Fort Broad Hills. Ele, na verdade, é um forte e também um farol, que assim fica uma paisagem incrível, o Fisgard Lighthouse. A gente vai conhecer em detalhes, até cansou. A gente vai conhecer em detalhes, só que não nesse vídeo, em outro vídeo, Fá. Pois é, merece um vídeo só para esse lugar, porque é muito, muito bonito. A gente vai mostrar em detalhes muita coisa legal. Vocês se preparem que vocês vão gostar. É isso? É isso. Então, beleza. Vamos mostrar um trechinho só pro pessoal? Vê lá só um trechinho só para dar um gostinho. Vai lá. Eita, vamos lá. 1896. Antes da Primeira Guerra, Eric. Dá pra onde, hein? Rapaz, aqui é um labirinto. Nossa!